ok? Você começa? Você. O novo Corolla. O carro tá lindo. Eu já dirigi. Vai vender bem. Vai vender muito. E eu, inclusive, acelerei. O Celto, o que é que houve? Agora é com vocês aí, ó. Nós estamos aqui na filmagem do comercial do novo Corolla e é a primeira vez que o Celton Mello e o Wagner Moura atuam juntos. Então isso é uma coisa muito bacana, a gente está muito feliz de poder contar com esse ineditismo na nossa campanha. E eu acho que a escolha dos dois foi muito certeira, porque são os dois maiores atores aí dessa geração. O Brasil inteiro gosta deles, ri do jeito deles. Você quer que eu te empreste o automóvel? Talvez uma próxima campanha, fica no ar aí, uma renovação. A gente já deixa a renovação aí. É, que aí sou eu dirigindo, o Wagner Trish, e eu pego a garota de ônibus. Uma coisa muito legal nesse comercial é que os dois, eles falam do carro de um jeito espontâneo e natural, do jeito divertido que eles atuam. Nos filmes, nas novelas, nas minisséries. Aqui estou eu, Wagner Moura, do lado do meu grande amigo, Celton Mello. Ah, tinha esquecido meu nome, não, cara. Que bom que você lembra. Eu acompanho seu trabalho. O fato de ter os dois aqui, o jeito que eles falam, que é muito mais solto, muito mais divertido, vai ajudar também a rejuvenescer a imagem do Corolla. O comercial tá bonito, o comercial tá carro lindo, tá bonito. O carro tá incrível. Ajudar a aumentar as vendas desse carro que é o líder do segmento em todo o Brasil.